Clientes que fizeram cirurgia de redução de estômago podem ter redução, desconto de 50% nos restaurantes de Curitiba. Um projeto de lei que prevê o benefício foi aprovado hoje pela Comissão de Constituição e Justiça da Câmara de Vereadores. Um projeto de lei determina que os restaurantes ofereçam a opção de meia porção ou um desconto de 50% no valor do produto. A proposição inclui restaurantes que servem por porções do cardápio ou rodízio de comidas. O projeto passou pela Comissão de Constituição e Justiça da Câmara Municipal. Segundo o autor da proposta, a ideia é convocar a população, comerciantes e especialistas para uma audiência pública. E de certa forma, a gente quer proporcionar que os restaurantes eles forneçam a meia pensão. E meia pensão, eu quero deixar claro, não significa que seja exatamente metade do preço. É normal e tão natural também que os restaurantes tenham meia porções com valores próximos a 70 ou até mais, porque existem outros custos envolvidos, como, por exemplo, o aluguel do estabelecimento e os salários dos funcionários. Então, outra forma também que não aplica a lei é quando você tem um prato para duas pessoas. Uma pessoa que fez a cirurgia acompanhada de uma pessoa que não fez a cirurgia e solicitam no restaurante um prato para duas pessoas, nesse caso, a lei não se aplica. Um laudo comprovando que a cirurgia de estômago foi feita deve ser apresentado para que o benefício seja aplicado. Conforme o texto do projeto, o desconto não vale para bebidas.